Bom dia, pessoal, boa tarde, boa noite. A gente vai estar mostrando para vocês aqui, ó. Esse motor, ele precisa sofrer uma troca de rolamentos, tá? Quando sua lavadora lava com muito barulho, gente, para um lado e para outro, então há muito problema com o rolamento. O rolamento está muito desgastado. Quando está muito desgastado, o único jeito é vocês tirar daqui, tá? Qualquer coisa, gente, vocês podem olhar nos meus canais, vocês vão encontrar aí vídeos explicando e ensinando passo a passo como tirar um rolamento sem você sofrer demais, tá? Porque não é fácil. Para você sacar um rolamento desse aqui, se você tem um torno, uma máquina, uma empresa aí bem montada, tudo completinha, tudo bem. Agora, se você não tem, você vai sofrer um punhado aí para tirar um rolamento desse aqui. Então, por esse motivo, eu tenho dado dicas importantes aí, gente, ensinado passo a passo como sacar um rolamento. Pessoal, tem gente que vai dizer, ah, não, mas eu tenho um sacador ali, coloca ali e sai. Não é bem assim, não. Não é bem assim, gente. E ainda tem motor que é pior, porque tem motor que o sacador nem entra lá embaixo. Tem motor que você não consegue enfiar o sacador aqui debaixo, porque não tem lugar, não tem espaço suficiente. E quando o sacador é muito fininho, muito fraquinho para ter espaço, aí não aguenta. Quando vai forçar, estoura, salta fora, é porcaria. Então, se o seu sacador é forte, é bom, ele vai ser forte. Se ele é forte mesmo, ele vai ter uma espessura maior, vai ser um sacador mais grosso, mais robusto. Então daí ele não entra atrás da polia, não vai encontrar ainda uma dificuldade. Então por esse motivo eu falo, é bom dar uma olhada nos vídeos, gente. Tem gente que ignora, mas eu digo para vocês, dá uma olhada nos vídeos, porque o vídeo vai te ajudar. Eu já ajudei tanta gente com vídeo, milhares e milhares de pessoas que até nem sei fazer as contas quantos, né? Mas tudo bem. Tem gente que às vezes nem sequer agradece pela ajuda que recebe. Mas tem gente montando sua própria oficina, consertando seus micro-ondas, suas máquinas, tudo através dos meus vídeos. Só que tem pessoas que nem sequer agradecem, nem sequer mandam um oi, um bom dia, uma boa tarde, né? E já tem pessoas bem diferentes, né? Tem pessoas que são super educados, são gratos, né? Ao trabalho que a gente faz aqui dia e noite, quase ajudando o pessoal, ensinando o pessoal. E como vocês sabem, ganhando a preço de nada, porque o YouTube paga muito pouco, muito pouco. O valor que o YouTube paga para nós hoje praticamente não compensa mais você ficar perdendo tempo gravando vídeo. Melhor você ir lá para a chácara, plantar bananeira lá, plantar pé de bergamota, couve, alguma coisa, do que ficar gravando para o YouTube, porque praticamente o YouTube já não paga mais quase nada, tá? Isso quando não, por qualquer motivo, não cancela o teu pagamento do mês, né? Que já tem acontecido para mim por 3 vezes isso, né, de cancelar meu pagamento e me deixar sem pagamento. O YouTube faz isso. Então, e você não tem com quem conversar, né? Porque o YouTube você não fala com pessoas. Você manda só a sua mensagem, seu feedback lá, mas você não tem com quem falar, né? Então, é complicado, gente. Você manda e fica esperando. Às vezes você espera um mês, com certeza um mês, porque se passou a data de pagar agora, eles não te pagaram, acharam um motivo para não te pagar, você só vai receber no outro mês. Quer dizer, por um mês você vai ficar sem pagamento, sem nada. Então, esse é o detalhe que o YouTube tem suas vantagens e suas desvantagens. Então, vocês que vê aí, gente. Às vezes tem gente que acha que o ensinamento que eu dou aqui mereço alguma recompensa, mas tem gente que não tem essa moral. Acha que quem ensina não precisa recompensa de nada. Então é complicado, mas tudo bem. A gente está aí ensinando, ajudando. A gente até prometeu não ensinar mais ninguém via WhatsApp, porque as pessoas não recompensam isso. As pessoas acham que a gente pode ficar aí no WhatsApp horas e horas vendo os vídeos deles, ajudando eles, ensinando, incentivando, mas ninguém te recompensa. Então é complicado. Então tá, pessoal, vamos lá. Vamos ver aqui, ó. Olha aqui, esse barulho está forte. Olha aí. Imagina para a máquina lavar com um barulho desse, a gente é obrigado a trocar o rolamento, tá, pessoal? Volto já com vocês aí no próximo vídeo, vamos estar mostrando aí a troca de rolamento, tá ok, gente? Tchau, pessoal.